Senhor, tu me sondas e me conheces, tu conheces o meu assentar, conheces o meu levantar. Aleluias, glória a Deus, queridos amados do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, Deus te dê saúde e paz. Deus guarde você e sua família de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Que o Senhor blinde a sua vida e sua família com seus santos anjos. Que o Senhor te proteja em tudo que você for fazer. Amém, amados. Um abraço carinhoso nas nossas ovelhinhas, um beijo no coração dos irmãos e das irmãs. Nós queremos falar hoje sobre o Deus que nos conhece e o Deus que é fiel para com cada um de nós. Aqui no Salmo 139, amados, o rei Davi, ele vai dizer coisas tremendas, porque ele destaca aqui a onipresença e a onisciência do Senhor. Ele diz: Senhor, tu me sondas e me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Esquadrinhas o meu andar e o meu deitar e conhece todos os meus caminhos. Sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conheces. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a tua mão. Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim, elevado e não posso atingir. Para onde me irei do teu espírito? Para onde fugirei da tua presença? Se subir ao céu, tu aí estás. Se fizer no Seol a minha cama, eis que tu ali estás também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, ainda ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Se eu disser: oculte minhas trevas, torne-se em noite a luz que me circunda, nem ainda as trevas são escuras para ti, mas a noite resplandece como um dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois tu formastes os meus rins, entristece-me no ventre da minha mãe. Eu te louvarei, porque de um modo tão admirável e maravilhoso fui formado. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabes muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos quando no oculto foi formado e esmeradamente tecido nas profundezas da terra. Os meus olhos viram a minha substância ainda informe, e no teu livro foram escritos dias, sim, todos os dias que foram ordenados para mim, quando ainda não havia nenhum deles. Oh, quão preciosas me são, ó Deus, os teus pensamentos! Quão grande é a soma deles! Se eu contasse, seriam mais numerosos do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Oxalá que matasses o perverso, ó Deus, e que os homens sanguinários se apartassem de mim, homens que se rebelam contra ti e contra ti se levantam para o mal. Não odeio eu, ó Senhor, aqueles que odeiam, que te odeiam, e não me aflijo por causa dos que se levantam contra ti. Mas, ó Deus, com completo ódio, tenho-os por inimigos. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho perverso e guia-me pelo caminho reto. Esse salmo aqui foi um dos salmos que Davi compôs no exílio. Davi teve aquele tempo de exílio, quando ele, perseguido por Saul e seu exército, Saul colocou a sua cabeça a prêmio, prometendo recompensas para quem apresentasse Davi. A intenção de Saul era desmanchar na vida de Davi
o plano que Deus tinha para Davi. Saul não aceitava que Deus tivesse escolhido o pastor de ovelhas para ser rei de Israel. E ele pensava, se eu matar, o projeto de Deus está acabado. Ele estava completamente errado. Sabe por quê, meu irmão? Porque aquilo que Deus escolheu para você, ninguém vai impedir. Não há ninguém que possa destruir os propósitos de Deus para a sua vida. Os planos que Deus traçou para a sua vida, eles são indestrutíveis. Não adianta. Veja que o que diz a palavra de Deus. A palavra de Deus está dizendo em Isaías 54, versículo 17: não prosperará nenhuma arma forjada contra ti, e toda língua que se levantar contra ti em juízo tu a condenarás. Esta é a herança dos servos do Senhor e a sua justificação que de mim procede, diz o Senhor. Oh, aleluia! Deus levanta pessoas no meio dos inimigos para te proteger. Saul queria matar Davi e Jonatan, filho de Saul, estabeleceu com Davi uma amizade tão grande que o protegia e o guardava. Veja como é as coisas. Deus não permitiu que Davi fosse tocado. Durante todo o seu reinado, Davi foi um homem de guerra, um homem que muitas vezes manchou suas mãos de sangue para defender Israel, mas nunca foi ferido em batalha e morreu no trono de Israel, porque Deus é fiel para cumprir com aquilo que ele promete para seus filhos. Em Números capítulo 23, versículo 19, a palavra de Deus vai dizer: Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Porventura, tendo ele dito, não fará, ou havendo falado, não cumprirá? Isso aqui é para reforçar em seu coração as promessas de Deus para a sua vida. Ninguém pode impedir aquilo que Deus tem traçado para a sua vida. Ninguém pode destruir os planos de Deus para a sua vida. Aleluia! Nós sabemos que o crente é perseguido. O irmão, a irmã que serve a Deus são perseguidos. Existe o desejo do inimigo de destruir os planos de Deus, mas ele não consegue, porque nós somos igreja. E Jesus Cristo, falando, disse que as portas do inferno não prevalecerão contra a sua igreja. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Josué, capítulo 21, versículo 45: de todas as boas promessas do Senhor à nação de Israel, nenhuma delas falhou, todas se cumpriram. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Tudo aquilo que Deus traçou para a tua vida vai se cumprir. Eu sei que às vezes nos embates da vida, nas lutas da vida, você pensa que não vai conseguir chegar do outro lado. Há momentos que você pensa em desistir. Há momentos que as coisas parecem que imprensam de um lado, de outro. Vem de todos os lados ataques, palavras ásperas, palavras de derrota. Mas não são as palavras que saem da boca dos homens, ou até mesmo do diabo, que vão destruir a sua vida, porque o projeto de Deus na sua vida é muito maior. Lembre-se de Davi no Salmo 121. Olha que passagem linda. Davi disse aqui neste Salmo: coisa maravilhosa afirmou o rei Davi, e ele estava fugitivo. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me vem o socorro? Ele estava nas cavernas de Adulão. Mas no versículo 2 ele diz: o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não dormitará. Eis que não dormitará nem dormirá aquele que guarda Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, quer dizer, vai com você para onde você for. O Senhor é a tua mão direita. De dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, ele guardará a tua vida. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada desde agora e para sempre. O salmista Davi estava em meio à perseguição. E olha que naquela época, Davi enfrentou lutas para escapar de Saul e dos inimigos de Israel. Depois que Deus formou aquele exército de mercenários para ele, de homens perturbados, Davi começou a combater nas fronteiras de Israel, os inimigos de Israel.
Antes que o exército de Saul pudesse enfrentar os inimigos de Israel, Davi já os enfrentava e os destruía. Davi estava defendendo a promessa. Ele estava acreditando em tudo que Deus tinha falado ao seu coração. Ele sabia o que Deus tinha para fazer, porque ele tinha ouvido, ele tinha sido ungido por Samuel. E ele tinha ouvido da boca de Samuel, do profeta, do juiz, do sacerdote, que ele era o novo rei de Israel. E ele tomou posse daquilo. Meu amado irmão, minha querida irmã, tome posse do que Deus tem para a sua vida. Não deixe que ninguém tire das suas mãos as promessas de Deus. Não deixe que ninguém entristeça o seu coração ao ponto de fazer você desvanecer, querer desistir, retroceder, voltar atrás. Não, não permita isso. A palavra do Senhor lhe assegura que Deus será fiel para cumprir na sua vida tudo aquilo que Ele tem determinado. A tua semente, às vezes um homem de Deus, uma mulher de Deus é afrontado por um problema com o filho, com a filha, com alguém da família e se abate. Sabe o que é isso? É que o inimigo vai enfrentar você e não consegue. Ele vai atrás de quem está mais fraco no meio dos seus para chegar até você. Atinge aquela pessoa para ferir você, para ver se a tristeza invade o seu coração e você para de crer. Por quê? Porque sem fé é impossível agradar a Deus. Mantenha a sua fé firme, a certeza da presença de Deus em sua vida. Chegou a hora da nossa oração, mas antes eu quero pedir a você que se inscreva aqui no canal. Inscreva-se, ajude o canal a crescer. Recomende este canal a todas as pessoas que você conhecer, a outros irmãos, outras irmãs. Nós temos vivido milagres maravilhosos de Deus transformando vidas simplesmente porque alguém colocou o link no WhatsApp, no Facebook, no Twitter, espalhou nas suas redes sociais. Espalhe, irmãos, e deixa Deus fazer a obra na sua vida. E Deus te abençoará. Mande para todas as pessoas que for possível. Vamos orar agora? Qual é a nossa oração? A nossa oração é para pedir a Deus a confirmação dEle. Ah, sim, Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ô, glória. Paizinho querido, Deus amado. Senhor, nós estamos aqui diante da Tua face. Porque Jesus Cristo comprou para nós esse direito, Deus, de entrarmos nos santos dos santos para falar contigo, Deus, a hora que nós queremos. Deus, e o nosso pedido agora é para que o Senhor traga, Deus, conforto para os corações que estão escutando esta mensagem e esta oração. Pai querido, que o Senhor possa tocar os corações dos teus filhos e filhas de uma maneira tão poderosa, Deus, que os sonhos possam renascer em seus corações. Que os projetos de vida possam, Senhor, serem retomados, aleluia, para a glória do Teu santo nome, Deus. Que a cura possa acontecer, Deus. Que o Senhor possa operar milagres e maravilhas na vida do Teu povo. Oh, Pai querido, Deus amado, abençoa a todos, meu Deus, de uma maneira tremenda, poderosa, dando a Teus filhos e filhas aquela esperança que nos enche de coragem. A Tua palavra nos diz, Deus, que quem te ama renovará suas forças. Então, Pai, eu te peço que renove as forças de todos que estão agora, Senhor, recebendo esta oração, que ouviram esta mensagem, que sejam tocados pelo poder do Teu Santo Espírito para viver as alegrias que só o Senhor tem para dar. Visita, Pai, o coração do deprimido, do desiludido, do triste, do abatido. Visita Teus filhos e Tuas filhas, Pai, renovando as Tuas promessas, enchendo de alegria o Teu povo. Senhor, abençoa a todos. Abençoa com ricas bênçãos dos céus. Derrama da Tua glória, meu Pai, da Tua grandiosa glória sobre a vida dos Teus filhos e filhas. Deus, eu te peço no nome de Jesus Cristo que todos sejam renovados, cheios de esperança. E recompensa, Deus, abençoando os nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a Tua obra, Deus. Mantenha a Tua obra, Deus. As igrejas Pão da Vida crescendo, almas
sendo ganhas para a glória de Deus. Abençoa, meu Pai querido, meu Deus amado, todos os teus filhos e filhas que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Aqueles que amam esta obra, que oram por ela, abre as portas e os abençoa. No santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém, meu Pai. Amém, Paizinho. Amém, Jesus. Nossas ovelhinhas queridas, Deus abençoe vocês. Beijo no coração. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lar. Fiquem na paz, fiquem com Jesus. Por amor a mim e a você, ele foi para a cruz. Muito obrigado. Inscreva-se aqui no canal. Recomende o canal a outras pessoas e compartilhe este canal com outras pessoas. Fica na paz. Deus abençoe poderosamente a sua vida.